Olá, alunos e alunas do YouTube, professor Emerson Bruno de volta com a nossa live aqui de questões, já tradicional live de questões, né? Nós vamos resolver, vamos ter, né, é, comentar e resolver e comentar questões da banca Iades sobre o tema nacionalidade, né? O pessoal presente aqui, ó, o Ricardo, que tava lá na live exclusiva para membros. O Francisco Gabriel aqui já, né? Em Quiap, não sei, mas enfim. O Gian Souza aqui, ó, Baturité, Ceará. Boa noite, professor Emerson Bruno. Boa noite para todos vocês. Todo mundo que tá acompanhando aí, ó, não esqueçam de dar o like, deixar o like aí na transmissão. Ajuda a propagar a live para todos os interessados e também, né? Depois, para que a gente tenha um bom desempenho aí, em termos de reprodução do vídeo. Lembre-se do seguinte: ó, se vocês gostam de um canal no YouTube, inscreva-se no canal, dá o joinha no vídeo, faz um comentário. O engajamento de todos, gente, é sempre muito importante. E quer dar mais apoio para um canal no YouTube? Seja membro do canal. Né? Por exemplo, a gente tem aqui ó, no botãozinho de baixo aqui do vídeo o Seja Membro. E lá no Seja Membro, ou seja, quem vira sócio, CCA do Clube do Concurso atualizar tem direito a aulas exclusivas de direito constitucional, beleza? Então, ó, seja membro do canal. Quem for membro do canal vai ajudar ainda mais na produção, organização e distribuição gratuita, inclusive de conhecimento, né? Porque tem o acesso às aulas exclusivas, mas essas aulas, né? Públicas aqui também são financiadas. Pela galera do Seja Membro, tá? Ó, a Thaís Santana aqui presente, a Vanessa Viotti sempre presente também, o Michel Mercúrio, boa noite, professor. O senhor é o melhor professor de direito do YouTube. Agradeço o elogio aí, não é para tanto, existem diversos outros excelentes professores no YouTube, né? Mas estou aqui desde 2010 fazendo o que gosto, gente, produzindo organizando e distribuindo conteúdo em regra gratuitamente para todos vocês. Beleza? Então, ó, se puderem ser membros, agradeço. Se não puderem, inscreva-se no canal, curta e o vídeo, compartilhe a iniciativa. A Catarina Simini aqui sempre presente também, a Soraia da Silva Brito, o melhor realmente. Gente, eu que agradeço esse carinho e audiência de todos. Vamos lá, Vamos resolver questões do tema nacionalidade para isso né, da banca Iades. Vamos lá, professor. Deixa eu ficar no cantinho aqui, ó, é para eu fazer a leitura do texto com vocês. Ó. Vamos lá, ó. Questão de número 1, Ifan, nível superior, conhecimentos básicos, Iades 2014. Considerando que a Constituição Federal tem como um de seus fundamentos a fixação do âmbito da nacionalidade dos cidadãos de uma nação e com base nas regras dispostas na Carta Magna sobre o tema, assinale a alternativa correta. Ó. Pelo visto, uma questão um pouquinho mais interpretativa, mas também ainda literal. Ó. Então, considerando que a Constituição Federal tem como um de seus fundamentos a fixação do âmbito da nacionalidade dos cidadãos de uma nação e como base nas regras dispostas na Carta Magna sobre o tema sinal alternativa correta. O que o enunciado está dizendo é o seguinte, ó. Você tem o fundamento, os fundamentos do artigo 1 E um dos fundamentos do artigo 1 é a cidadania. E como condição para a cidadania, né, você tem a nacionalidade. OK. Então, além disso, e pensando também nos artigos 12 e 13 da CF 88, que tratam da nacionalidade, vamos procurar a resposta correta, tá? Então, vamos lá, ó. Letra A. Não será declarada a perda da nacionalidade de brasileiro que adquirir outra por força de reconhecimento de nacionalidade originária de lei estrangeira. Olha lá, ó. Nós temos que achar a correta. Ó. Não será declarada a perda da nacionalidade de brasileiro que adquirir outra, em regra. Quando um brasileiro adquire outra nacionalidade, ele perde a brasileira, a não ser que seja por reconhecimento originário da lei estrangeira ou por uma imposição da lei estrangeira. Então vejam só a letra A aqui, ó, né? não será declarada perda da nacionalidade brasileiro que adquirir outra por força de reconhecimento de nacionalidade originária. Pela lei estrangeira. Gente, é exatamente, né? Olha só, vejam só, é exatamente o parágrafo 4 inciso 2, a linha A da Constituição, ó. Será declarada a perda da nacionalidade do brasileiro 2. Adquirir outra nacionalidade, regra geral, salvo nos casos A. De reconhecimento de nacionalidade originária pela lei estrangeira. Então, peraí, tá querendo a correta. Olha só, não será declarada a perda da nacionalidade de brasileiro que adquirir outra por força de reconhecimento de nacionalidade originária de lei estrangeira. Quem está ganhando até o momento? Letra A. Está de acordo com o artigo 12, parágrafo 4, inciso 2, a linha A. Ah? Mas vamos ver a letra B que o pessoal está ali ó, colocando, né? A letra B, a. Ah? Mas olha só o que, que a gente tem na letra B aqui, ó. São brasileiros natos os nascidos no Brasil, ainda que de pais estrangeiros, desde que qualquer um deles esteja a serviço da República Federativa do Brasil. Gente, olha a, a questão aqui, ó. A gente tem que procurar a correta. São brasileiros natos os nascidos no Brasil, no território brasileiro, ainda que de pais estrangeiros, ok. Regra geral da, da nacionalidade brasileira. E o SOLE, ou seja, um critério territorial. Nasceu no território brasileiro. Brasileiro é. Beleza? A não ser que os pais estejam a serviço do país de origem. E não a serviço do Brasil. Eles misturaram a regra aqui, ó. Eles misturaram a letra A do artigo 12, inciso 1, com a linha B. São brasileiros natos os nascidos no Brasil, ainda que de pais estrangeiros, desde que qualquer um deles esteja a serviço do seu país e não a serviço da República Federativa do Brasil. Entenderam? A letra B ali, ó. O erro da letra B, olha só, é só fazer a leitura do texto constitucional aqui, ó. São brasileiros, um, natos. A linha A, os nascidos na República Federativa do Brasil, ainda que de pais estrangeiros, desde que estes não estejam a serviço de seu país, beleza? Então percebam, né, que eu não tô falando a letra B aqui, ó. Eu não posso marcar justamente como sendo a resposta, porque vai ser brasileiro nato se estiver a serviço do país? Não, aí é estrangeiro. Entenderam? Então imagina o seguinte: ó, eu tenho o filho do embaixador italiano que nasce no território brasileiro. O filho do embaixador italiano que nasce no Brasil é italiano. Não vai ser brasileiro nato. Por quê? Porque o pai está a serviço da Itália. Ah, eu tenho o filho do embaixador norte-americano, nasceu no Brasil. Então, ele vai ser o quê? Norte-americano, porque o pai está a serviço do seu respectivo país. Agora imagina o seguinte: eu tenho um filho de um estrangeiro que não está a serviço do seu país e ele nasce no território brasileiro. Aí eu vou aplicar a regra geral da territorialidade, né? Ou seja, a regra geral da aquisição da nacionalidade originária brasileira, tendo em vista o ius soli. Nasceu no Brasil, brasileiro é, OK? Então, ó, a resposta é realmente a letra A, a letra B não é a resposta, tá? Vamos lá, vamos para a letra C. São brasileiros natos os nascidos no estrangeiro de pai ou mãe brasileiros, desde que sejam registrados em repartição brasileira competente. Venham a residir na República Federativa do Brasil e optem a qualquer tempo até atingir a maioridade pela nacionalidade brasileira. Diversos erros. Vamos lá. Ó. São brasileiros natos os nascidos no estrangeiro de pai ou mãe brasileiros desde que sejam registrados em repartição brasileira competente, tá? Até aqui, ó, é uma forma de adquirir a nacionalidade brasileira de forma originária, de ser brasileiro nato, tá? Aí depois vem assim, ó: ou venham, perceberam que tiraram o ou ali, ó, eles colocaram vírgula, venham a residir não, ou venham a residir na República Federativa do Brasil e optem a qualquer tempo, tá? Depois de atingida a maioridade pela nacionalidade brasileira. Aqui, gente, é o artigo 12, inciso 1, a linha C da CF 88. Ó. Vejam só. São brasileiros natos. A linha C. Os nascidos no estrangeiro, de pai brasileiro ou de mãe brasileira, desde que sejam registrados em repartição brasileira competente, ou venham a residir na República Federativa do Brasil e optem. Em qualquer tempo depois de atingir a maioridade pela nacionalidade brasileira. Tá? Então, olha só o que está que acontecendo aqui. Ó. Na letra C, eu tenho um brasileiro ah, que nasce no exterior e os pais não estão a serviço do Brasil. Os pais ou um dos pais. Para a criança ser brasileira nata, basta o quê? Basta procurar a repartição consular competente. A repartição diplomática competente e registrar a criança como brasileira nata. Procurou? Brasileiro nato é. Beleza? Não procurou ainda há como adquirir a nacionalidade brasileira? Sim. Vindo para o Brasil, no território brasileiro, atingida a maioridade, a pessoa poderá optar pela nacionalidade brasileira. Entenderam? Então na linha C. Do artigo 12, inciso 1, nós temos duas formas de você adquirir a nacionalidade: ou pelo registro de um dos pais na repartição consular competente, ou então, depois de atingida a maioridade e em território brasileiro, a opção pela nacionalidade brasileira. Beleza? Então não errem é esse tipo de questão. O artigo 12, inciso 1, a linha C. Vamos lá, letra D são brasileiros naturalizados os estrangeiros de qualquer nacionalidade residentes na República Federativa do Brasil há mais de 30 anos ininterruptos e sem condenação penal desde que requeiram a nacionalidade brasileira. Gente, 30 anos? Claro que não, né? 15 anos, ó. São brasileiros naturalizados os estrangeiros de qualquer nacionalidade residentes na República Federativa do Brasil há mais de 15 anos ininterruptos e sem condenação penal, desde que requeiram a nacionalidade brasileira. Ok? Então percebam que eu estou falando de 15 anos e não 30 anos, tá? Aqui é o artigo 12, inciso 2, a linha B de bola, beleza? Letra E. Aos portugueses com residência permanente no país... Se houver reciprocidade em favor de brasileiros, serão atribuídos os direitos inerentes ao brasileiro nato, não ao brasileiro naturalizado, salvo os casos previstos na Constituição. O português equiparado, a regra do português equiparado, não equipara ao brasileiro nato, mas aos brasileiros naturalizados, beleza? Na Constituição não diz, ó. É o parágrafo primeiro, né? A Constituição não fala, mas qual que é a interpretação do Supremo e da doutrina do direito constitucional? Aos portugueses com residência permanente no país, se houver reciprocidade em favor de brasileiros, serão atribuídos os direitos inerentes ao brasileiro, salvo os casos previstos nessa Constituição. Ok, tá quase igual a redação. Não fala brasileiro nato, mas na interpretação brasileiro... Naturalizado. Ou seja, qual é a resposta da questão de número 1? Realmente a letra A. O artigo 12, parágrafo 4, inciso 2, a linha A da Constituição. Não será declarada a perda da nacionalidade do brasileiro que adquirir outra por força de reconhecimento de nacionalidade originária de lei estrangeira. Em regra quando você opta pela nacionalidade de uma outra, né, de um outro país, você perde a brasileira, ok? Em regra você vai perder a brasileira. Mas quando você não vai perder a brasileira? Justamente quando for um reconhecimento originário por parte do outro país. Então, por exemplo, eu sou descendente de portugueses, eu sou descendente de italianos, de alemães. O critério principal na Itália, na Alemanha, em Portugal, é o critério sanguíneo. Então, a depender da minha descendência, eu posso me tornar um italiano, um alemão, um português? Sim. Ah, eu vou perder a nacionalidade brasileira? Não. Porque é um reconhecimento originário da lei estrangeira. Entenderam? Então, eu posso ter dupla nacionalidade, posso ter dupla, tripla, né? Vai depender. Da situação, ok? Agora também ó, eu não posso perder a nacionalidade brasileira quando for uma imposição da lei estrangeira como condição para permanência naquele país ou para o exercício de direitos civis. Ó, em resumo, viu? Uma dica que eu sempre dou com relação ao tema nacionalidade, tá? A dica que eu sempre dou é: não deixem de estudar o parágrafo 4 do artigo 12. Boa parte dos erros cometidos por alunos estão no parágrafo 4 do artigo 12. É o ponto de nacionalidade que a galera erra. Então não errem, artigo 12, parágrafo 4 da CF 88. Bora lá? Bora para frente aqui, ó, pra gente resolver mais uma questão sobre o tema nacionalidade da banca Iades, tá? Tribunal Regional Eleitoral do Pará, Técnico Judiciário Área Administrativa e ADS 2014. Quanto aos aspectos relacionados aos direitos e garantias fundamentais encontrados na Constituição Federal de 88, assinale a alternativa correta. Letra A. O direito à liberdade constante no artigo 5 da Constituição Federal de 88 limita-se à liberdade de locomoção dos indivíduos. Nada a ver. Eu já resolvi essa questão, tá? Agora que eu lembrei, ó. Eu já resolvi essa questão lá no artigo 5, mas é porque ela também fala um pouquinho de nacionalidade. Mas a letra A, um absurdo. E a liberdade de manifestação de pensamento vedado anonimato? E a liberdade de expressão, né? Enfim, eu tenho diversas liberdades. Previstas no artigo 5, e não somente uma liberdade né, é, física de locomoção. Letra B. A criação de sindicatos cuja liberdade plena é garantida na Constituição Federal de 88 não poderá ser limitada pelo poder público, sob pena de violação desse direito social. A liberdade não é plena. Eu já comentei isso para vocês. Tá? Eu tenho, por exemplo, o princípio da unicidade sindical. Eu não posso ter dois sindicatos representativos da mesma categoria profissional, tá? na mesma base territorial. Então percebam que a a liberdade garantida pela Constituição, ela não é plena. Tá? Eu tenho que lembrar que existem regras no âmbito da organização sindical. Então eu não tenho uma liberdade absoluta, incondicionada. A Constituição institui limites, sim, né? e eu tenho que respeitar esses limites, beleza? Então eu não tenho essa plenitude mencionada na linha B. Eu já comentei essa questão lá no artigo 5, por isso que eu não vou me alongar nela aqui. Letra C. O português, filho de pai e mãe portugueses, que objetivar adquirir a nacionalidade brasileira, será, após deferido o requerimento, considerado como se brasileiro nato fosse. Não, ele vai ser brasileiro naturalizado. Ah, mas ele é português. me interessa. Ah, qual que é o problema? Ele vai ser brasileiro naturalizado. Aos originários de países de língua portuguesa, eu vou exigir tão somente um ano né, de residência ininterrupta e idoneidade moral. Ou seja, é mais fácil, bem mais fácil você se naturalizar brasileiro se você é originário de um país de língua portuguesa. Tranquilo? Beleza, tá? Vamos lá, ó. Letra D. Uma das diferenças entre o brasileiro nato e o naturalizado é que esse, ao contrário daquele, poderá ser extraditado em caso previsto na Constituição Federal de 1988. Exatamente, né? Nós já estudamos isso aí, ó. É o artigo 5º, gente, inciso 51. E o que, que eu tenho no artigo 5º, inciso 51 da CF... 88, tá? Eu tenho justamente essa possibilidade de extradição do brasileiro naturalizado, mas desde que ele tenha cometido o crime antes da naturalização ou esteja envolvido com tráfico ilícito de entorpecentes e drogas afins, beleza? Então a gente tem aí essa situação aqui, ó. Letra E, o alistamento eleitoral e o exercício do direito de voto são obrigatórios em todos os casos. Então peraí, gente. Quer dizer que eu não tenho voto facultativo, quer dizer que analfabeto, né, não tem alistamento e a faculdade do voto. Quer dizer que os maiores de 70 anos, os maiores de 16, menores de 18, né? Então percebam o absurdo aqui da letra, né, da letra D, de D da questão de número 2. Letra D de dado, um verdadeiro absurdo. Bem, questão de número 3. Universidade Federal da Bahia, advogado, IADES 2014. Acerca de direitos e garantias fundamentais estabelecidos na Constituição Federal, assinale a alternativa correta. Vamos lá, ó. Uma vez naturalizada a brasileira, a pessoa não mais perde a nacionalidade. Gente, nada a ver, né? Quer dizer que, tipo assim, você se naturalizou brasileiro, você nunca vai perder a nacionalidade brasileira? Quer dizer, então, que não existe a hipótese de cancelamento da nacionalidade brasileira por parte da decisão judicial, né? De uma decisão transitada em julgado da Justiça Federal. Porque é o artigo 109, inciso 10 da CF 88. E além do 109, inciso 10, ó. É justamente a primeira situação de perda da nacionalidade brasileira. Olha só o parágrafo 4, tá? Parágrafo 4 do artigo 12 da Constituição. Será declarada a perda da nacionalidade do brasileiro que 1. Um, tiver cancelada sua naturalização por sentença judicial em virtude de atividade nociva ao interesse nacional. Então o juiz federal cancelou. A naturalização voltou a ser estrangeiro, deixou de ser brasileiro naturalizado. Posso marcar a letra A de jeito nenhum? Vamos lá, né? Desculpa, aqui gente. Ó, vamos lá. Ó, considera-se brasileiro naturalizado. Agora que eu vi que tá sem a, as letrinhas, tá? Mas enfim, o importante é que vocês conseguem resolver as questões aí. Tá, vamos lá. considera-se brasileiro naturalizado o estrangeiro de qualquer nacionalidade. Casado com um brasileiro nato por mais de cinco anos, gente tem esse critério na Constituição Federal? Claro que não, nada a ver esse tipo de situação, tá? Vamos lá. Letra C. Considere que Joana, cidadão, cidadã brasileira, casada com Ricardo, cidadão espanhol, ocupe posto diplomático brasileiro na China. Quando Marcelo, filho do casal, nascer, nessa situação, Marcelo será considerado brasileiro nato? Claro que sim. A mãe está a serviço da República Federativa do Brasil. Então, ó, considere que Joana, cidadã brasileira, casada com Ricardo, cidadão espanhol, ocupe posto diplomático brasileiro na China. A Joana está a serviço da República Federativa do Brasil. Resposta, letra C, artigo 12. Inciso 1, a linha B. Olha só como é que é o artigo 12, inciso 1, a linha B de bola da Constituição, tá? São brasileiros natos, B, os nascidos no estrangeiro, de pai brasileiro ou de mãe brasileira, desde que qualquer deles esteja a serviço da República Federativa do Brasil. Então, é o caso, ó. É o caso da Joana, beleza? Beleza. Vamos lá, ó. Próxima situação aqui, ó. É, brasileiro naturalizado podendo vir a ser considerado, podendo né? Pra, ó, vamos lá, ó, brasileiro naturalizado podendo vir a ser considerado brasileiro nato se residir no Brasil e optar a qualquer tempo depois de atingir a maioridade pela nacionalidade brasileira, nada a ver né? Então aqui ó, eu tenho que achar a correta. Um brasileiro naturalizado podendo vir a ser considerado brasileiro nato. Se residir nele ele pode se transformar em brasileiro nato, gente? Eu tenho um naturalizado. Olha que questão maluca aqui, ó. Eu tenho um naturalizado que pode ser considerado brasileiro nato se residir no Brasil e optar a qualquer tempo depois de atingir a maioridade pela nacionalidade brasileira? Não. Eu tô falando de um estrangeiro que pode virar brasileiro nato nos termos do artigo 12, inciso 1, a linha C. Nada a ver, né? A resposta realmente ali, ó. A letra C. E na letra E, ó. O estrangeiro condenado por autoridades estrangeiras pela prática de crime político poderá ser extraditado do Brasil se houver reciprocidade do país solicitante. De jeito nenhum. No Brasil, não haverá extradição de estrangeiro por crime político ou de opinião. Beleza? Então aqui, ó. Questão de número 3. Realmente, né? A resposta aí, ó, letra C. Eu só esqueci de colocar as letrinhas ali, ah, mas enfim, vocês conseguem resolver de uma maneira geral, né? Ó, o Carlos Santos presente, presente aqui, Caldas Novas, Goiás, a Carmen Carmen presente também. Boa noite, Carmen, né? Bem, todo mundo participando aqui, todo mundo acompanhando mais essa transmissão aí de questões da Banca Iades. Vamos lá, questão de número 4. Procuradoria Geral do Distrito Federal, Técnico-Jurídico técnico Apoio Administrativo e ADS 2011. Segundo Pontes de Miranda, nacionalidade é o vínculo jurídico-político que faz da pessoa um dos elementos componentes da dimensão pessoal do Estado. Exatamente, tá? Ó, tá certinho. Segundo pontes de Miranda, nacionalidade é o vínculo jurídico-político que faz da pessoa. Um dos elementos componentes da dimensão pessoal do Estado, ok? Beleza. Assim, uma pessoa pode adquirir a nacionalidade brasileira no modo originário. Então, ó, deu aulinha falando o que é nacionalidade, ok? Que é um vínculo jurídico-político que faz a pessoa um dos elementos componentes da dimensão pessoal do Estado, né? Afinal de contas, para você ter Estado, tem que ter povo. E como que eu falo que determinado povo pertence a um determinado estado através da nacionalidade? Por isso que é esse vínculo político-jurídico. Então vamos lá. Ó. Assim uma pessoa pode adquirir a nacionalidade brasileira no modo originário, letra A. Somente por meio de laços de sangue e os sanguíneos. Quer dizer que no Brasil uma pessoa se torna brasileira nata tão somente por grau de parentesco, por laço de sangue. Ora, o critério em regra, o critério geral é o territorial. Nasceu no Brasil, brasileiro é. Agora é o único critério? Não, gente. Na verdade, o Brasil tem um critério misto. Ele conjuga diversos critérios. Então a letra B também pode ser a resposta? Não. Somente por meio do local de nascimento? E os Solis? Não. Pelo casamento ou outro benefício legal? Tem. Casou com brasileiro, brasileiro nato é? Não. Pela naturalização, é aquisição originária? Olha lá o enunciado, ó. Assim uma pessoa pode adquirir a nacionalidade brasileira no modo originário. Pela naturalização, é aquisição originária. Não é aquisição derivada, pergunta. Então não posso marcar a letra D. Ou seja, resposta, gente, letra E. Pelo sistema misto tanto por laços de sangue quanto pelo local de nascimento, ok? Então, ó, sistema misto, laços de sangue quanto pelo local de nascimento. Verdade. Por que, que o sistema é misto? Regra geral, nasceu no Brasil, o brasileiro é, beleza? Ah, mas eu tenho um filho de um brasileiro que está a serviço da República Federativa do Brasil no exterior. E aí ele tem esse filho lá, sanguíneo, sem contar o critério funcional. É. Ah, eu tenho um brasileiro que tem filho no exterior, não está a serviço do Brasil, mas procura a repartição consular brasileira competente. Ou quando a pessoa, né, a criança vem para o Brasil, atinge a maioridade, opta pela nacionalidade brasileira. Critério de sangue, gente. Então a letra é, ó, pelo sistema misto, tanto por laços de sangue, quanto pelo local de nascimento. Verdade, tá? o critério brasileiro é um critério misto. Então, questão de número 4, resposta letra E. Vamos lá, para nossa última questão sobre nacionalidade da banca Iades, tá? Então, ó, Procuradoria Geral do Distrito Federal, Analista Jurídico, Direito e Legislação Iades 2011. O direito constitucional no Brasil, pós Constituição de 1988, passou a preocupar-se com o aperfeiçoamento dos direitos e garantias fundamentais. Verdade. Com base na Constituição Federal vigente, assinale a alternativa correta. Vamos lá, ó. Letra A, vamos procurar a correta, tá? Os direitos e as garantias fundamentais chegaram a um tal nível de abrangência na previsão constitucional que, de sua interpretação, é possível afirmar que não mais somente frente ao Estado, mas agora também nas relações privadas podem os cidadãos fazer valer suas garantias a fim de concretizar seus direitos fundamentais. Quer dizer que isso veio só com a Constituição Federal de 88? Quer dizer que isso não está presente, né, no Direito Constitucional pátrio? Praticamente de todas as Constituições, gente, eu não posso afirmar isso aqui, ó. Eu não posso virar e falar que somente, né, que somente agora podem agora, mas agora também nas relações privadas. Quando a gente fala de direitos fundamentais, os direitos fundamentais, eles existem não só para regular e te proteger frente às atitudes do Estado, frente sobretudo ao arbítrio do Estado, mas ele existe também para regular a relação entre os privados. Então, nunca foi na história do direito constitucional, dos direitos fundamentais, tão somente do indivíduo para com o Estado. Não. É do indivíduo para com o Estado, mas do indivíduo também para com os seus iguais, para com os demais indivíduos. Não posso marcar a letra A. A letra A né, é um absurdo aqui. Letra B. É vedada qualquer legitimação de provas obtidas por meios ilícitos em processos administrativos ou judiciais. Não é a jurisprudência do Supremo. Ah, mas espera aí, professor. O artigo 5º, inciso 56, ele veda a utilização de provas ilícitas. Verdade. Se vocês forem lá ó, no artigo 5º, inciso 56 da CF-88, vocês vão perceber o seguinte. Ó, 56... São inadmissíveis no processo as provas obtidas por meios ilícitos, ok? Literalidade do texto constitucional. Mas, e a doutrina? Mas, e a interpretação do Supremo Tribunal Federal? Se não houver meio de provar a inocência do réu, que não seja, por exemplo, através de uma prova obtida por meio ilícito, eu vou desconsiderar essa prova ilícita e cometer um erro do Poder Judiciário? Claro que não. Então, o que, que a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal e a interpretação correta do direito constitucional na doutrina dizem? Ah? Quando você tem uma prova obtida por meio ilícito, mas aquela prova é contundente, cabal para provar a inocência do réu, ela pode ser valorada, ela pode ser incluída no processo. Ah, mas ela é ilegal, professor, não interessa. Aqui eu tenho um valor maior a ser protegido: qual? A inocência do réu. Se a prova é cabal e demonstra a inocência do réu, mesmo que ela tenha sido obtida de forma ilícita, ela tem que ser considerada. Porque, senão, numa atitude formalista, meramente formalista, o judiciário vai cometer um erro judiciário. Entenderam? Então eu não posso marcar a letra B como sendo a resposta. Ela, de acordo com a literalidade da Constituição, ela estaria até correta, mas de acordo com a interpretação não. E a questão é interpretativa. Ó. É uma questão da Procuradoria Geral do Distrito Federal, direito e legislação, tá? E pelo enunciado dá para perceber claramente que é uma questão interpretativa. Não posso marcar a letra B de bola. Letra C, vamos lá, ó. Como importante mecanismo de garantia dos direitos sociais, os sindicatos brasileiros gozam de plena autonomia quanto à sua organização, sendo vedado o exercício de atividade estatal em seu funcionamento, que vise a normatizar restrições à sua atuação, dentre outras, limite ao valor de contribuições exigíveis de seus associados, necessidade de registro próprio, que não, não os exigidos para qualquer associação, e delimitação de sua base territorial. Ó, lá no finalzinho já matou a questão. Já tinha matado um pouco antes, porque, de novo, ó, virou e falou que os sindicatos gozam de plena autonomia quanto à sua organização. Pera lá. E o princípio da unicidade sindical. E a vedação à existência de dois ou mais sindicatos na mesma base territorial. Aí lá no finalzinho ainda falou. Falou que ainda não tem qualquer tipo de delimitação da sua base territorial. Não. Afirmativa incorreta. Entenderam? De novo, ó, a mesma questão da banca Iades. A mesma questão do Iades. Você não tem plenitude... De autonomia da organização sindical. É claro que o Estado não pode interferir no funcionamento, na administração, na criação ou não de um sindicato. Mas existem limites, tá? e que são limites previstos na Constituição. Um limite: você não pode sair criando qualquer sindicato em qualquer base territorial. Não pode ter ali uma coincidência, né? uma igualdade, melhor dizendo. Da área de abrangência. E outro detalhe, né? lembrando que a menor área de abrangência existente é justamente a área de um município. Então a letra C está certa ou está errada? Está errada a letra C. Entenderam? Beleza, vamos lá, vamos para a letra D de dado aqui. Ó. O cidadão brasileiro perderá sua nacionalidade se adquirir outra, salvo a hipótese constitucionalmente prevista da segunda nacionalidade voluntariamente requerida quando for reconhecida pela lei estrangeira são os casos em que o indivíduo nasce no Brasil de pais estrangeiros que não estejam a serviço de seu país verdade e no caso este país estrangeiro adote um sistema de jus sanguíneos. é exatamente isso deu um exemplo ainda olha só o que, que acontece aqui a resposta letra D de dado tá ó o cidadão brasileiro perderá sua nacionalidade se adquirir uma outra. Regra geral. Artigo 12, parágrafo 4. Beleza. Salvo a hipótese constitucionalmente prevista da segunda nacionalidade. Verdade. Voluntariamente requerida quando for reconhecida pela lei estrangeira. Aquisição originária de outra nacionalidade por reconhecimento da lei estrangeira. Certinho. São os casos em que o indivíduo nasce no Brasil. Então Fulano nasceu no Brasil de pais estrangeiros e os pais ou um dos pais não estavam ou não está a serviço do seu país. Aí ah, no caso de, de este país, o país estrangeiro, adotar o sistema do jus Sanguinis. vai ser um reconhecimento originário. O que a letra D está dizendo é o artigo 12, parágrafo 4, inciso 2, alinhar a. entenderam? Resposta, ó, D de dado. Boa questão, tá? Uma boa questão interpretativa aí, ó, da banca e Iades. Vamos para a letra E? São cassados os direitos políticos em decorrência do cancelamento da naturalização brasileira concedida a estrangeiro, desde que decorrente de sentença transitada em julgado. Olha só. O brasileiro naturalizado pode perder a nacionalidade brasileira? Sim. Por sentença judicial transitada e julgada. Só que ele vai ter os seus direitos políticos cassados? Não. Não haverá cassação de direitos políticos no Brasil. É o caput do artigo 15, gente. Olha só o caput do artigo 15 da Constituição aqui, ó. É vedada a cassação de direitos políticos, cuja perda ou suspensão só se dará nos casos de cuja perda ou suspensão. Inciso 1, cancelamento da naturalização por sentença judicial transitada em julgado. Entenderam? Então, o cancelamento da naturalização ele gera a perda da nacionalidade e, consequentemente, a perda dos direitos políticos. Só que uma coisa é perda, você seguiu o devido processo legal. Porque ninguém será privado de sua liberdade ou de seus bens, de seus direitos sem o devido processo legal. Uma coisa é perda, está dentro do devido processo legal. Outra coisa é cassação. Cassação é arbitrariedade. Você está tendo seus direitos políticos cassados, sem respeito ao devido processo legal. E eu não posso admitir em nenhuma democracia cassação de direitos políticos. O que pode acontecer é perda ou suspensão. Entenderam? Então eu posso marcar a letra E? De jeito nenhum. Boa questão, tá? Uma boa questão, ó, do IADS aí. Aquela história, né? Muitas vezes questões literais ao texto constitucional. Mas outras vezes questões interpretativas. Então, com isso, ó, nós finalizamos mais uma bateria de questões da banca IADS. No nosso próximo, né? Direito Constitucional em Questões, vamos dizer assim, né? Na nossa próxima live de questões, tá? Eu vou falar de direitos políticos, mas também da banca e Ok? Com isso, ó, nós finalizamos a presente bateria e voltaremos amanhã, né, no mesmo horário, às 20 horas, tá? com mais uma bateria de questões para todos vocês, né? ó, um agradecimento especial aqui a Iri Silva, o Anderson RC, São João do Meriti, Rio de Janeiro. Lembrando que o Anderson ali ó, faz parte do seja membro. O Carlos Henrique Cartolano também, né? Então a todos vocês que são membros do canal, muito obrigado. Vocês ajudam muito na produção, organização e distribuição de cada vez mais conteúdo. Sem contar, né? Toda a gama de conteúdos exclusivos que vocês têm. Tá? A Vanessa Viotti está fazendo uma pergunta aqui. Ó. Só poderá haver cassação em que caso, professor? Cassação nunca. Não existe cassação. O que existe é perda ou suspensão de direitos políticos. Tá? Exemplo de perda: cancelamento da naturalização. Se eu tenho uma decisão judicial da Justiça Federal, inclusive no caso, artigo 109, inciso 10 que cancela a naturalização, perdi a nacionalidade brasileira. Consequentemente, eu perdi os direitos políticos. Agora, cassação jamais, né? Ó, Amei Girassol aqui, ó, Teresina, Piauí, um abraço para todo mundo de Teresina, o pessoal do Nordeste e do Norte, né? Sempre acompanhando em peso também, né? A Vanessa comentando aqui, ó, perda ou suspensão? Exatamente. O Carlos Henrique, o Carlos Henrique Cartolano Agradecendo, gente, muito obrigado. Um abraço aí para todos vocês que acompanharam a live. Amanhã voltaremos com qual tema? Direitos políticos. Qual banca? Iades. Ah, professor, não, não vamos ter outras bancas. Vamos FCC, FGV, CESP, tá? Todas as bancas serão objeto aqui dessas lives públicas que eu estou fazendo com vocês. Por quê? Porque todas essas lives, depois eu edito vídeo por vídeo, tá? E jogo como, como gabarito remissivo da sala virtual de estudos em Direito Constitucional. Aquela minha plataforma de Direito Constitucional, onde você consegue, inclusive, resolver todas essas questões. Ah, professor, quero fazer parte. Eu vou deixar o link fixado aqui embaixo, tá? É só acessar, adquirir tão somente aí 69... E 90, tá? E aí, você vai ter acesso vitalício a toda essa plataforma de questões que eu organizo. Aliás, que eu organizei e organizo constantemente no Google Sala de Aula. Gente, muito obrigado! E até o nosso, a nossa próxima transmissão aqui, ó. Pessoal que está acompanhando aí, né? Um abraço. João Pessoa na Paraíba, até mais, valeu professor. Caio César também, Jean Souza também, Vanessa Viotti, se eu pudesse daria mil likes, né? A, M a Meire Girassol aqui. Gente, muito obrigado. Amanhã voltaremos com mais uma bateria de questões, tá? Um abraço a todos vocês.